hoje, pessoal, a nossa receitinha é um charme. Bolachinha amanteigada de leite ninho, isso mesmo. Olha aqui que delícia. Receita bem simples, bem fácil de fazer. Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Pessoal, para quem ainda não me conhece, o meu nome é Fátima Barros e aqui nesse canal eu compartilho com vocês receitas de bolos, doces e salgados. E se você gosta desse tipo de vídeo, não esquece, já deixa aquele joinha aí para estar fortalecendo o canal. E se ainda não se inscreveu por aqui, inscreva-se e aproveita e compartilhe esse vídeo com seus amigos e familiares. E agora, gente, bora lá para nossa receitinha? Vamos preparar então a massa do nosso biscoitinho de leite ninho. E eu tenho aqui nessa tigelinha 4 colheres de sopa bem cheias de margarina. E eu estou usando aqui margarina sem sal. Se você quiser fazer com manteiga, também pode, tá? E lembrando, pessoal, que depois na descrição do vídeo eu vou deixar os ingredientes anotados para vocês em gramas também. Aqui nessa margarina, vocês viram, né, que eu estou amassando ela aqui com a colher? Eu deixei ela fora da geladeira para ficar assim bem cremosa. E deve ser feito assim também se você for utilizar manteiga. Eu vou acrescentar, então, meia xícara de leite ninho. Se você quiser fazer com outra marca de leite em pó, também dá certo. Aqui eu estou usando leite ninho porque ele está dando nome ao meu biscoitinho. Vou acrescentar também meia xícara de açúcar. A xícara que eu estou usando aqui como medida, ela tem a capacidade de 250 ml. Mas não confundam ml com gramas, são medidas diferentes, ok? Vou dar uma leve misturadinha e nós já vamos acrescentar então a farinha de trigo. Aqui então, pessoal, eu já dei uma misturadinha e fica assim esse creminho. Vou adicionar então uma xícara e meia de farinha de trigo. E eu vou dar uma misturadinha aqui com a colher e já vou colocar então a mão na massa até essa massa se transformar aqui em uma bolinha. Aqui então eu dei uma misturadinha com a colher e agora então eu vou colocar aqui literalmente, né, a mão na massa. E aqui, pessoal, não tem segredo. Eu começo assim apertando para a massa ficar bem juntinha e vou fazendo aqui então, como eu disse, uma bolinha com essa massa. Aqui então eu amassei durante uns 4 minutinhos e já ganhou essa consistência, tá? Já ficou assim unida, né? Uma bolinha, como eu disse aqui para vocês. E agora eu vou envolver essa massa em um plástico e vou levar à geladeira por pelo menos meia hora antes de modelar os biscoitinhos. Como ela é uma massa que tem bastante gordura, convém, tá, levar à geladeira, porque vai facilitar na hora de abrirmos a massa. Já coloquei então a minha massa aqui no saquinho e agora vou levar à geladeira. E agora então vamos preparar o recheio de leite ninho. Em uma panela eu vou colocar uma caixa ou uma lata de leite condensado, pode ser o de sua preferência. Vou colocar 4 colheres de sopa bem cheinhas de leite ninho. 3, 4. E vou colocar meia caixa de creme de leite. Vou misturar bem antes de levar ao fogo. Isso ajuda a evitar aquelas bolinhas, né? Aquelas crostinhas indesejadas no recheio, tá? Agora sim, eu vou levar então ao fogo, mexendo sempre em fogo médio, não pode parar de mexer para não queimar. E vou mostrar certinho o ponto que nós precisamos. Aqui eu estou mexendo então o meu recheio em fogo médio e quando ele ganhar essa consistência, olha, de cair em blocos da espátula e formar montinhos sobre o recheio, está então na hora de desligar. Pessoal, vocês perceberam que na hora que eu estava mexendo, né, ali no fogão, ele fez uns carocinhos. Então, na hora que nós retiramos do fogo, você vem aqui com uma espátula ou com fouet e mexe bem vigorosamente que esses carocinhos vão se desfazer, ok? Vai ficar um creme bem bonito. Retiro, então, o recheio da panela e vamos deixar em um outro recipiente até esfriar.
E eu vou cobrir com plástico e o meu vai ficar esfriando em temperatura ambiente. Mas se você preferir, pode sim também deixar em geladeira. Pessoal, aqui a minha massa já descansou. Eu forrei aqui a minha bancada com plástico porque facilita para abrir a massa. E vou colocar aqui uma parte então da massinha. Coloco por cima um outro saquinho e nós vamos abrir a massinha, tá? Eu vou abrir aqui com a mão e depois com o auxílio aqui de um rolo. Ela é bem maleável, pode ver, olha, até com a mão nós conseguimos ir modelando, tá? Mas para ficar mais fácil, eu vou usar aqui um rolinho. E eu não vou abrir a minha massa muito fininha. Eu vou deixar as minhas bolachinhas com aproximadamente 3 milímetros de espessura. Massa aberta, então nós vamos cortar as bolachinhas. Eu vou usar aqui um cortador no formato de coração, mas você pode cortar no formato que você achar mais interessante. Inclusive, se você não tem nenhum cortador, você pode utilizar a tampinha de um potinho, pode usar aquela tampinha que vem em cima da tampa do liquidificador, tá? Pode usar a criatividade aí para ir cortando suas bolachinhas. Aqui então, pessoal, eu vou retirar as bolachinhas e já vou levar para assar. O forno tem que estar quentinho já, então deixa ele pré-aquecendo, tá? Olha aqui, gente, a grossura que eu estou deixando a bolachinha. Vou colocar aqui em uma assadeira forrada com papel manteiga. Eu gosto de colocar o papel manteiga porque facilita bastante na hora de retirar as bolachinhas, tá? Então eu vou fazer esse processo com toda a massa e aí sim vamos levar ao forno. O meu forno, gente, é um forno a gás. Eu estou deixando ele pré-aquecer em 200 graus e vou assar as bolachinhas nessa temperatura. Vou retirar assim que eu observar que o fundo da bolachinha já está dourado. Não demora muito, tá? Varia de forno para forno. Aqui no meu, geralmente 15 minutinhos. Pessoal, e todas essas partes aqui que são as rebarbinhas, né, da bolachinha, nós vamos juntar e novamente, tá? Fazer aqui uma bolinha e modelar. Nada é perdido. E assim que a assadeira já estiver completa de bolachinhas, então nós levamos ao forno. Pessoal, dica bem importante: o forno tem que estar bem quentinho, tá? Para bolachinha não derreter, porque como ela é uma massa que vai bastante gordura, se o forno não estiver bem quentinho, ela vai dar uma modificada na aparência. Então é bom sempre levar no forno já bem quente. Assim nós vamos colocar a forma e o biscoitinho, né, ou aqui a bolachinha, já vai começar a assar. Pessoal, aqui então eu já retirei do forno. O meu ficou, na verdade, aqui 10 minutinhos, tá? E o ideal é quando você observar que o fundo da bolachinha já está dourado, mas que por cima ela está clarinha. Tem algumas minhas aqui, olha, que ficaram um pouco mais escuras, tá? Ela fica gostosa também, mas o ideal é assim, tá? Olha, mais clarinha. E olha aqui que fofura, não é? E você vai perceber que quando tirar do forno, ela vai estar levemente molinha. Não tem problema, é assim mesmo, tá? Depois você vai deixar a sua forma ali para os biscoitinhos irem esfriando. E ao passo que eles vão esfriando, então a bolachinha vai ficando mais durinha e bem crocante. Olha isso, ó. Super crocante. E é deliciosa, viu? Até assim sem recheio. Agora vamos recheá-las? Aqui eu já coloquei o nosso recheio dentro de um saco de confeitar e cortei a pontinha dele. O meu recheio aqui já está frio, tá? E aí é só vir colocando então o recheio. Coloquei aqui então em uma parte da bolachinha, tá? A parte onde é o fundo. E agora aqui vou unir com a outra bolachinha, também com o fundo virado para o recheio. E aqui eu dou uma apertadinha para o recheio espalhar. E olha como fica bonito depois de recheado. Vou colocando aqui na forma e vou fazer isso então com todas as minhas bolachinhas. Não precisa colocar o recheio tão na beiradinha, tá? Porque depois, na hora que nós vamos unir aqui as duas partes, o recheio automaticamente vai ser aqui então empurrado para as beiradinhas. Olha aqui, ó.
Quando fazemos a pressão, o recheio vai se acomodando, tá? E se o seu recheio vier aqui para fora da bolachinha, é só pegar uma faquinha e passar na lateral. Ou até mesmo uma colherzinha, tá? Olha aqui, ó. E aí já vai ficar assim, bem bonitinho. E aqui, pessoal, depois de todas as bolachinhas já recheadas, eu pego aqui um pouco de leite ninho e vou passando as bolachinhas. É opcional, se não quiser, não precisa passar, mas fica bem gostosa, acentua o sabor do leite ninho e fica assim, olha, um charme. Aqui, pessoal, então eu finalizei já as minhas bolachinhas. E o rendimento foi de 40 unidades assim, já recheada, tá? Cada bolachinha dessa tem em média 20 gramas. A quantidade de recheio que fizemos é suficiente para rechear o dobro da receita da massa que fizemos aqui. Então, se você quiser fazer somente para a quantidade de massa que eu fiz aqui, pode fazer metade desse recheio. Ou você pode estar congelando também o que sobrar por até 30 dias, ou guardar em geladeira por até 7 dias. E a validade da nossa bolachinha são 5 dias em temperatura ambiente, desde que bem fechadinhas em um saquinho, tá? Longe aí, né, do calor excessivo e da umidade. E você pode também guardar em geladeira por até 7 dias, bem fechadinha também em saquinho plástico. E pode congelar a bolachinha por até 30 dias. Aqui eu já coloquei algumas assim no saquinho, é uma sugestão aí para o faça e venda. Quanto a valores, pessoal, pesquise bastante quanto está aí na sua região e faça a sua precificação certinho para você poder ter lucro, tá? Porque valor, gente, é uma coisa complicada, né? De região para região muda muito. Estou gravando esse vídeo aqui no finalzinho de setembro de 2022, né? Já estamos aí caminhando, né, para o final do ano. E essa daqui, gente, é uma ótima opção aí para estar vendendo. O pessoal gosta muito de presentear com bolachinhas artesanais, né? Então, bolacha, gente, biscoitinhos é uma ótima opção sempre aí para o faça e venda. É difícil encontrar alguém que não goste, né? E eu vou encerrando então esse vídeo por aqui, agradecendo de coração a companhia de vocês. Fiquem todos com Deus e até o nosso próximo encontro. Tchau!